Hoje as pessoas falam que a área do cachimbo é X tamanho, mas na verdade a área do cachimbo é uma área enorme, mas reduzida por causa da invasão. Os fazendeiros foi começando a empurrar os indígenas que ainda existiu por aqui. Empurrando a cerca, né? Mudando cerca. A gente não podia dizer, não podia explicar o que era. A gente só procurava as beiras dos rios, mata. Foi envenenado e matado a espada e a tiro, né? Tudo para tomar nossas terras.